Sound of Birds, som dos pássaros. Então, que é algo mais relaxante do que ouvir os pássaros. Hoje eu resolvi acordar bem cedinho, 5:30 da manhã. Na verdade eu acordei 5:30, me veio um insight para fazer TENEPS mais cedo. Então mudei meu horário de TENEPS. TENEPS é técnica energética pessoal. Então acabei fazendo, na verdade eu acordei às 5:25 e acabei fazendo a TENEPS das 5:30 às 6:20. Até estendeu a TENEPS mais intensa que eu fiz esse ano. Muitas elucidações, né, do que eu preciso fazer daqui para frente, escutando os pássaros ali amanhecendo, amanhã saindo o sol. Muito interessante essa questão de fazer uma técnica energética pessoal aqui no sítio Piatã. Depois que a pandemia começou, eu acabei mudando para cá e melhorou demais. É claro que quando eu estava morando sozinho também havia o processo ali de mais domínio energético. Só eu com as minhas energias e com os amparadores extrafísicos e com a equipe extrafísica, né, que me auxilia. Mas de qualquer maneira, poder usufruir dos sons dos pássaros no dia a dia. Eu sou um privilegiado e eu fiz por onde, né? Chegar nessa família, nesse grupo Karma atual, devido à minha ficha evolutiva pessoal. Muita gente não entende essa meritocracia serexológica, mas fica aí. Eu colocarei alguns vídeos aí, alguns trechos aí de sons de pássaros. Revoar dos papagaios.
Para quem não conhece, isso é pica-pau. Ele está na árvore ali, vou tentar aproximar, mas provavelmente ele voará. Vou